Eu sou Giovana Campos e começa agora o programa Espiritualidade em Debate, o programa da Associação Médico Espírita de Santos, aqui na Santa Cecília TV. No programa de hoje, estou com o Beni Coquito, ele é palestrante e nós vamos falar hoje um pouquinho mais sobre o jovem, o aceleramento da vida atual. Beni, muito obrigada por estar aqui no Espiritualidade em Debate. Bom, uh, Beni, você tem uma vida que hoje você está em bastante contato né, com, com jovens, né? você tem filhos jovens, uhum. você está em contato com jovens né, na sua vida diária, né, quando você anima algumas festas, que eu vejo que o pessoal é. fica totalmente <laughs> né, é, acesinho do seu lado. Uhum. Bom, e hoje a gente tem que falar uma situação que estão todos acelerados concorda inclusive o jovem é a gente uh, obrigado pelo convite antes de mais nada né eu acompanho os alguns dos programas que vocês colocam no ar e sempre me interessam muito os temas que vocês trazem uh, o aceleramento é para todos uhum. né todos nós estamos sentindo isso e como o planeta está nessa fase de transição, essa busca que nós temos com a tecnologia, com tudo muito rápido, muitas pessoas não sabem como, uh, nós mesmos, né? às vezes não sabemos como lidar com essa aceleração. Tudo tão rápido uh, de maneira, uh, eu, eu, eu quero agora, eu quero para já. né? E os jovens só vêm mais com isso, porque não estão preparados. A gente tem um pouquinho mais de idade, nós passamos por outras fases, a gente consegue lidar, a gente vai tendo paciência com as coisas. O jovem. Ele está buscando algo que não sabe onde está, que não sabe como alcança, que não, enfim, é preciso ter um olhar mais atento com eles para que eles, é, eles, olharem um pouco mais para dentro. Há um esvaziamento hoje, né? Tudo é muito fácil quando do palestras, do palestra não só para jovens também, né? Do palestras em centros espíritas, em que, uma segunda-feira à tarde, tem 200 pessoas e mais da metade de cabelinho branco já, eu falo para eles é, da, da minha alegria de ver tanta gente no ano 2009 ainda estudando, entendendo coisas da espiritualidade, mas já viveram 90 anos, né? Então, eles viram as transformações que o planeta passou, né? Uh, eles enxergam de forma diferente. A atmosfera hoje é acelerada, a gente sente isso quando você olha para trás e fala: meu dia já foi, minha semana acabou. A gente sente isso. Então a gente tem que ter um olhar especial com os jovens, porque está levando eles à depressão, levando à depressão, a gente sabe que leva ao suicídio também. Isso está preocupando muito. E a gente também vê, uh, ultimamente, um aumento, no caso, né da automutilação dos okay. jovens, né uhum. por. Uh, eu, alguns utilizando. Enfim, objetos diversos, né? Uhum. Para. É, o que seria isso? É um chamar a atenção, eu quero que você me note, o, o, o que definiria essa questão? É, um, uma, das uma das explicações é eu quero que você me note, mas outra mais interessante é assim: a dor da depressão, aquela dor que, tem, que existe por dentro, que é a angústia, né? Divaldo fala muito sobre isso, né? A angústia que nós temos por dentro, ou a síndrome do pânico, a ansiedade, as, as síndromes todas, as doenças que são psicossomáticas, é, elas estão em algum lugar que a gente não sabe onde, né? Uhum. E principalmente os jovens, eles sentem essa dor, eles querem que a dor saia deles de alguma maneira. Então é interessante, alguns dos jovens entrevistados, eles falam que eles se cortam na intenção de que a dor saia uhum. ou se cortam para sentir uma dor... Verdadeira. Maior que pra, a dor interna. Maior né? que a dor interna, né? Isso é, é muito triste, né? Então há um olhar especial. A, a, eu, eu, sendo divulgador de CVV, eu, eu sou um voluntário de CVV, um voluntário divulgador. né? Eu levo palestras para escolas. Ah, eu comecei dando palestras primeiro para os adultos, né? Em centros espíritas, em alguns lugares, para o CVV. Aí começaram a me levar para escolas, alunos de 17, 18 anos. Foi baixando, foi baixando, até que um dia. Me entram numa sala grande, de, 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 uma sala maior da, da, da escola, né? onde acontecem atividades é, audiovisuais, alunos de 11, 12 anos. Eu olhei para a professora falei, professora, não era o combinado, né? Ela falou, ah, então, mas eles estão precisando também. Eu falei, tá, aí você tem que trazer, nessa hora que você uhum. traz a espiritualidade, para um pouquinho, pensa, foca, pede ajuda né? para a espiritualidade. E transforma aquela fala de uma maneira um pouquinho diferente para aqueles que são mais jovens, né? Mas já preocupa eles também. Eu acho que muitas vezes é um choque de realidade para muitos pais, né? Tá tudo muito ligado à tecnologia. Tem mães que falam assim, meu filho não sai de casa, né? Eu vejo jovens hoje nas calçadas da praia e de noite. O meu filho, ele só fica em casa no quarto dele. Trancado. O celular dele tem senha, o notebook dele tem senha, você não sabe onde ele está navegando, o que ele está fazendo e trancado muitas vezes porque ele está se fechando dentro do mundo dele, que é também o mundo da internet, fazendo-se lá sabe o que e se distanciando cada vez mais da realidade. Então às vezes eu falo esse tipo de coisa para os pais em palestra, eu vejo que tem pai que fica olhando para mim com o olho lacrimejando. Uhum. Com um choque de realidade, eu tenho um jovem desse dentro de casa, eu não tinha pensado nisso ainda. Né? Então, há de se ter um olhar melhor, porque é, é a babá eletrônica, né? é, a, é a chupeta moderna o celular. Né? Crianças com 3, 4, cinco uhum. anos, com o um celular na mão, direto. Essas crianças com 12, 13, 14 anos, creia, estarão nos psicólogos, porque elas passarão por grandes problemas. É, até porque essa questão, hum. né, do, do celular, né, é, é algo moderno, né? Sim. A gente, quando nós... Até éramos. a gente gosta, né? Não, sim, nós gostamos, uhum. quando sim. nós éramos crianças, era, era algo que a gente só via em Jetsons, né? Lembra do, dos desenhos dos Jetsons? Era algo assim, inimaginável. é muito legal. Star, uhum. Exato. É, é. E é um mundo também acelerado, porque a cada clique você já está uhum, em um uhum. lugar diferente, com uma informação diferente, né? É. E, assim, os pais hoje não tem como ter um controle fidedigno dessa de onde está o filho, né? Isso, isso. isso. Então um, é necessário que se volte um pouco mais para as famílias. Tudo que eu faço depois eu começo a analisar tudo que eu faço. Eu tenho dois livros de mensagens das mensagens que eu na, falava na rádio, né? Mãe árvore da vida, pai espelho da vida. As minhas palestras são uh, na família espiritual não existe acaso, a importância do evangelho no lar, quando eu vejo, está tudo virando, voltando para casa. Então, é, é, eu não sou um, um profissional da área, por enquanto, né, um psicólogo, por enquanto, né? mas eu estudo muito, eu vou muito atrás da literatura ligado à, à espiritualidade. Então, é necessário que haja um retrocesso. É difícil falar em retrocesso nos dias de hoje, né? tudo é progresso né? que haja um retrocesso nessa área. Pense em como era a sua relação com seus pais. Pense em como era a relação dos seus pais com os pais deles, porque eles te contavam, te contam, e qual deve ser a sua relação com seus filhos, né? A gente vai se distanciando, né? Deixando com os professores, deixando com a escola, deixando com a tecnologia para tomar conta deles. E isso está deixando os nossos jovens um tanto quanto perturbados. Existe um conceito de que as coisas acontecem juntas. Né? Sabe aquela história do macaquinho? Isso é muito hum. legal, né? Uma, um macaquinho numa ilha, ele caiu um fruto na areia, ele ia comer aquele fruto. Entendeu? Ele tirava a areia assim, incomodava ele. Ele levou aquele fruto para a água do mar, passou. Quando ele comeu, ele viu que estava limpo e mais salgadinho. Em pouco tempo todos os macacos da ilha imitaram ele. E em pouco tempo, algum tempo depois, os macacos das ilhas vizinhas estavam fazendo a mesma coisa. Acontece com as crianças também. Oh, as crianças de três anos parecem que vêm prontas. Vêm, na geração delas. Os de 15, 16, têm uma coisa muito parecida? Tem. É uma atmosfera da geração deles. Nós passamos por isso também. Né? Então, a gente que é pai, a gente que é mãe, que já passou por esse momento, né? a gente tem que olhar e falar: puxa. Nessa idade, quando eu começava a ficar muito trancado, quando eu tinha certas atitudes, né, eu já, eu já eu me sentia estranho, meu pai já veio me perguntar, minha mãe, tal, meu avô, minha avó. Então a gente está largando muito a criançada. Sabe por quê também? Quando eu falo que a gente gosta de tecnologia, muitas vezes a mãe, isso é um choque de realidade quando eu falo, a mãe dá o um celular para o filho para quê? Para ela poder ficar na internet também para ela poder ficar ali também navegando, né? Ao invés de guardar o celular um pouco e conversar um pouco, olho no olho, está faltando um pouco isso. É, essa coisa do abraçar, do olhar no olho e sentir as pessoas, né? Dentro de casa, né? É importantíssimo. Na então, vida, né? É. É, Na eu, vida, de uma forma geral, né? É. No mês passado, nós tivemos o dia do abraço, dia 22 de maio. Isso. E, e, e foi muito interessante. Eu estava algumas... em palestra nesse dia. É, e é, algumas lembro. pessoas ficaram assim, mas... Não, eu não vou abraçar, eu não vou não. abraçar. Eu falei, não, mas é tão gostoso é. abraçar. E a gente está perdendo esse contato, né? Tem uma terapia do abraço, né? Tem. O, o abraçar é uma coisa é, antiga, quando... De guerreiros, até, né? de nobres, quando você se abraça, abraça outra pessoa, você está mostrando que está desarmado. Né? Então isso é, é, tem uma, uma força. Eu, eu sou celebrante de casamentos também. Né? Uhum. Eu sempre brinco né? antes de pedir o, o, o beijo, antes de falar assim, pode beijar a noiva, eu, eu peço um abraço do casal. Né? Aquela coisa fica muito forte. No dia 22 de maio eu estava em palestra, e no final eu acabei com um abraço coletivo e a atmosfera fica muito legal. Muito, muito legal mesmo, né? Bom, é, Beni, a gente vai fazer uma breve pausa agora para o nosso intervalo, nós voltaremos já já. Estamos de volta com o programa Espiritualidade em Debate. Bom, você que está em casa, para ter mais informações sobre a Associação Médico-Espírita de Santos, entre em nosso site que é www.amisantos.net.br Ou também você pode ter essas informações em nossas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Twitter, que é ame_santos. Você pode saber um pouco mais sobre os cursos e as palestras que os membros da Ame Santos realizam, não só na Cidade de Santos, mas em toda a Baixada Santista. No programa de hoje nós estamos falando sobre o jovem, o aceleramento do nosso dia a dia e eu estou aqui com o palestrante Beni Coquito. Bom, é, Beni, você trabalhou vários anos, né, em, em rádio, então assim, acho que é uma oportunidade para algumas pessoas que só te conheciam na rádio ver o seu rostinho, né? Eu era uma que eu só conhecia o Beni pela rádio, é, mas olha o Beni existe. As mensagens, tal. É, é o é, Beni existe, ele é, tem um é, rosto, é, né? É, é. Bom, mas Beni, voltando a falar, né, sobre a nossa, a, a nossa atualidade com o jovem, né? Nós temos uh, também uh, algumas situações espirituais, programas, no, no nosso caso, né, na, em centros espíritas voltados para o jovem também tem algo assim voltado para a família de como ter esse entrosamento maior pais e filhos como tem. que tem sido a sua vivência em, porque você é, tem participado de palestras em várias casas uhum. né como que tem sido isso eu tenho uma experiência minha particular né eu, eu, eu sempre fui fã e tenho lá eu atuo em algumas casas por exemplo lá no Luiz Monteiro a Cris teve já com você aqui, né? Já? Lá no Luiz Monteiro, uh, nós temos um trabalho. O Luiz Monteiro de Barros é na área do mercado municipal. Nós temos um trabalho com os jovens do entorno, Vila Matias, Vila Nova, ligado à música, mais ligado à espiritualidade também. É necessário que os pais têm uma frase antiga que eu nunca esqueço disso, né? Assim, quem leva, olha, se é bem de vovô. Quem leva o filho na igreja não vai buscar na delegacia. Uhum. Você é de vovô, né? Óbvio que é uma forma grande de falar, né? mas falando em espiritualidade, é necessário que as crianças entendam desde cedo por isso que eu sempre falo do evangelho no lar a importância de ter uma ligação espiritual. Ah, mas você fala isso porque você é espírita? Não. Eu falo isso para qualquer um de qualquer religião: católico, evangélico, qualquer religião, porque muitas vezes. Uh, os pais focam na religião, querem ajudar, querem fazer, participam, vão em reuniões tal, tal e não trazem tanto para dentro de casa quanto deveriam trazer para dentro de casa e levar os membros da família para participar. Uh, no outro centro que eu, eu participo, que é no, na, no evolução na rua Evaristo da Veiga, nós as quintas-feiras temos a evangelização. Como é que funciona? Porque na segunda-feira, quando tem a palestra, nós não temos espaço físico. Cabem 120 pessoas sentadas, mas não cabem as crianças. O barulho da criançada é uma outra história. Eles vão na quinta, os pais levam, eles ficam numa sala brincando, enfim, aprendendo algo sobre um tema, e os pais estão conversando sobre o mesmo tema em outra sala, de uma maneira adulta, adulta, educadora. Uhum. E depois há um, um entrosamento entre pais e filhos com esse assunto. Eu já vi muita coisa bacana acontecer, inclusive comigo. Há um mês atrás, eu estava sentado, a gente participando, batendo papo, e um, um rapaz sentado começou a dar um depoimento sobre o meu trabalho no rádio. Falou: Você não sabe quem eu sou, mas ah, eu tinha falado alguma coisa de, de suicídio ali junto com ele, falando de. Esse, esse assunto nosso aqui de jovens e tal. Ele falou assim: Há uns anos atrás, eu saí da minha casa, eu te ouvia todos os dias falar a mensagem no rádio, né? E eu saí da minha casa naquele dia, ninguém sabia que eu havia pego o revólver do meu irmão, e eu estava pronto para tirar minha própria vida e você naquele dia eu escutava todos os dias a mensagem mas naquele dia você falou especialmente para mim eu naquele dia eu voltei para chorei muito voltei para casa e mudei de ideia que assim né ouvindo ele falar e a roda também então é, nessas rodas de conversa nossa acontece muita coisa legal referente aos filhos que estão na sala ao lado estudando alguma coisa assim então quando a gente fala de jovem a semente que tem que ser plantada nas crianças é essa semente de espiritualidade. Quando você se espiritualiza, quando você entende que há alguma coisa que te leva a algo maior, você para com essas ideias de querer fugir do planeta de maneira errada. A gente entende na espiritualidade que realmente a gente não é daqui. E a gente tem saudade de alguma coisa que não é aqui. Mas é, é, um, é o nosso tempo de, de passagem por esse, por esse plano. E uma hora de ir embora. Vai chegar e, quando essa hora chegar, a gente vai da melhor maneira possível. Então, é, tem uma frase que diz: O Espiritismo não é a religião do futuro, o Espiritismo é o futuro da religi das religiões. Não, ou o Espiritismo, mas as religiões vão se espiritualizar. Já estamos vendo isso agora, né? Vendo as, as, as coisas de uma forma diferente, você tendo um programa como esse trazendo outros segmentos religiosos e você vê os pastores as pessoas falando com mais leveza mais tranquilidade numa né? forma mais harmônica é, numa de estamos juntos para construir um mundo melhor isso é muito interessante então não é? Ah, o espiritismo vai fazer não é a espiritualidade na vida das pessoas pense nisso com relação aos seus filhos pequenos aos jovens na sua casa e à sua vida também, de espiritualizar mais, de ler mais, entender mais as coisas espirituais, porque nós estamos numa fase de transição planetária. A gente, quando eu, quando eu falo assim dessa correria, que está todo mundo acelerado, é isso, é a transição, mexe com a gente de uma forma, você está mexendo no seu... Isso é a gente, tá? Já, já mais velhinhos, mexendo no nosso Facebook. É? Ah, deixa eu ver o meu álbum de fotos. a ah, tua internet está ruim. Você clica, fica assim, ó. Quantos segundos você espera isso? A gente já perde a paciência, né? 4 segundos cinco. É. Não abriu, você foi. Quando você estiver no Wi-Fi da tua casa, vai abrir. Você já vai para outra coisa. É isso. Essa aceleração que está acontecendo é, com a gente, ela é de todos. A atmosfera. Onde estão as pessoas aprend... reaprendendo a respirar, a meditar, a tranquilizar, a parar e pensar? É necessário olhar para isso. Quando a gente fala de jovens de 17 anos, olha que interessante. Em 2016, o Dr. Jorge André, ainda vivo, com 100 anos, 100 anos de idade, falava com uma clareza, com uma tranquilidade das coisas espirituais, que você fala, não, não pode ser normal um ser humano desse. Com essa bagagem toda e falando com um sorriso, como, como, assim, como quem estou aprendendo ainda, e com a bagagem que ele tinha. Então, é nessa fonte que a gente tem que beber, porque aqui, no nosso país... Nós tivemos a oportunidade e a chance de termos uma literatura extensa. Um homem chamado Chico Xavier que deixou 500 livros, o outro de Valdo Franco, 93 anos, dando palestras. Então, e Eurípedes, Bezerra, nós temos um, um, uma literatura imensa, a fonte para a gente buscar. Tem gente, tem um filme Kardec que foi lançado agora, tem gente na França que não sabe quem é Kardec. Nasceu no mesmo, no mesmo lugar que Kardec não sabe quem é Kardec. Dá uma vergonha a ler, né? É, no Brasil também. Então, é, as pessoas estão entendendo e esse é o caminho, espiritualizar para você poder progredir. Essa questão das famílias espiritualizadas, é, elas levam a uma... O melhor entendimento do jovem, ou alguns jovens, pelo seu contato com eles, tem sido um pouco mais reticente a essa ideia de espiritualidade e religiosidade? Isso é uma coisa normal dos jovens, né? Independente da religião que você tenha, o jovem... Isso é, é, é até objeto de estudos, né? O jovem vai com você, né? Até uma certa idade, depois ele está na escola, aí um amigo é de uma outra religião, ou a namoradinha dele de uma outra religião, ele se afasta por um tempo da sua, o pai fica meio chateado, depois ele volta, enfim. Ou ele passa um tempo afastado, lá para uns 40 anos, 35 anos, ele acaba voltando. Uhum. Que não vai pelo amor, vai pela dor. Então, em determinado momento, ele sente que é necessário buscar alguma coisa na religião. Por isso que há não só a juventude espírita, a juventude das religiões, elas têm que ser cuidadas e vamos, vamos né, a César o que é de César, né? Os evangélicos tomam conta, por exemplo, um pouco mais disso, né? Eles, eles vão trazendo os filhos ali, mas chega uma hora que tem os desgarrados também. A, a gente, falando especialmente do espiritismo, é, não há, nós não temos essa coisa assim de converter as pessoas, de obrigar as pessoas, a gente é muito livre arbítrio e reforma íntima. Cada um vai ter seu timing, cada um vai ter seu tempo, né? Mas falando de família, na família espiritual não existe acaso. Se o seu filho é seu filho, sua irmã é sua irmã, seu pai é seu pai, se a sua sogra é sua sogra, <laughs> o seu cunhado é seu cunhado, os agregados que vão chegando, as pessoas estão de, por algum motivo convivendo juntas e quando um ou dois tem se achega mais à espiritualidade, conhece um pouco mais, tem um pouco mais de conhecimento, é necessário que ele tente levar os outros também, a sociedade está precisando disso, nós temos uma responsabilidade como eu tenho, no tempo que eu estive no rádio, como você tem, à frente de um programa de televisão, de uma entidade tão importante como, como é a AME, é, quando, quando eu vejo as coisas que envolvem a AME, os nomes que envolvem a AME, sabe o que eu penso? Eu penso como no Chico. O Chico Xavier, ele vai ser compreendido ó, o, o, dia 31 de março de 2019 fez 150 anos que o Kardec desencarnou. O filme dele saiu agora. O Chico é a mesma coisa. Daqui a 150, 200 anos que vão descobrir quem é Chico Xavier. E na ame eu penso a mesma coisa. As pessoas não entenderam muito bem o que é espiritualidade com medicina, porque a doutrina espírita, ela é Ciência, Filosofia e Religião. A gente não separa os três, aqui é Ciência, aqui é Filosofia, aqui é Religião, não é Ciência Filosófica, é Religião Científica, é tudo, tudo no junto, mesmo né? corpo. Então o trabalho que a AME faz, que tá só no comecinho, né, nessa fase que a gente vive em 2019, daqui a 100 anos vai falar, caramba, ainda bem que eles pensaram nisso naquela época, vai ser bem por aí certo bom uh, Beni, mais uma pergunta agora como você também falou que é divulgador né, do, do Cvv nós estamos abordando essa temática né okay. do jovem uh, a gente não pode deixar a espiritualidade fora também dá para fazer uma ligação sobre todo uh, essa questão do suicídio e do jovem aparentemente no, não sei se por acaso por ser período de transição parece que o número de jovens né que tem cometido tal prática, que tem aumentado, né? Uhum. Como é que tem sido a sua vivência no CVV em relação a essa questão? Quando eu dou palestra no CVV, para o CVV, em vários lugares, é, eu não posso falar de espiritualidade, ok? Uhum. Então, a gente que... É, é, o, o, os médiums, né? Existem vários tipos, vários tipos de... Existe mediunidade para todos, todos são médiums, e existe um que... É, o médio da psicofonia, enfim, o que faz a psicografia, enfim. Ah, e existe aqueles que são da intuição, a gente vive com um ponto eletrônico ligado, geralmente quem é da comunicação, uhum. da sua área, da minha área, né? Da área do caibachute, digamos é. assim, da área da comunicação. Então a gente trabalha com a intuição. Quando eu estou dando uma palestra numa escola, eu não devo e não posso falar de espiritismo e nem nada de religião. Eu posso falar de... eu falo, eu posso ou não eu falo de transcendência, algo maior, algo que nos liga às é, pessoas. Eu vou, eu vou nessa vibe assim. Muita gente em escolas não vão em religião nenhuma quando eu dou essa palestra e ficam me olhando e pensando: é, eu sinto alguma coisa assim. Porque o jovem, todos nós temos um canal aberto, mas o jovem, a, a criança está encarnando até os sete anos. O jovem Nessa primeira fase da juventude dele, 12, 13, 14, ele está com a antena ligada, captando tudo o que acontece. A espiritualidade tenta, óbvio, atuar neles da maneira positiva, como atua em todos nós, mas o mundão está aí com um monte de coisa negativa. No espiritismo, nós entendemos que se uma pessoa tenta o suicídio, vai para suicídio, ela pode ter reminiscências, já pode ter feito isso. Em outra encarnação, ela pode estar sofrendo de um quadro grave de obsessão que levou ela a isso. Como a obsessão pode levar a pessoa à bebida, que pode levar às drogas, que pode levar à depressão e ao suicídio. O caminho é esse. A, a religiosidade atuando na pessoa vai ajudar a afastar esse tipo de coisa. Então, os jovens é, que, que se que tentam se conhecer mais, vão tentar tirar a religião, tá? Que procuram se conhecer mais, que vão entrando mais para dentro do mesmo, vão descobrindo que há outros caminhos. E uma dica assim, de alguém que tem 55 anos e começou a trabalhar com 9 anos de idade com o um pai, de alguém que já é aposentado: olha esse menino aqui, <laughs> esse rapazinho já é aposentado. Né? Eu trabalhei a partir de 14 anos com a terra assinada. É necessário que se dê o que fazer, uhum. Correto. é necessário que você dê responsabilidades. Ah, não pode trabalhar, ok, arruma alguma responsabilidade, trabalhar dentro de casa de alguma maneira, responsabilidades, porque está tudo muito pronto. O jovem chega com 17 anos e ele fala, vou fazer o que agora? Quando o pai pode um pouquinho mais, né, ter uma condição um pouquinho melhor, aí o jovem com 18 anos fala assim, ah, eu fui Três vezes a Disney, eu já fui na Europa, eu tenho o iPhone que eu quero, né? E isso nos dias de hoje, quem pode um pouquinho mais, hein? Não estou colocando num patamar muito alto, não. Eu moro numa, numa boa casa, num bom apartamento, meu pai tem um carro do ano, daqui a pouco eu faço 18 numa boa faculdade, vou ter um belo carro também. O jovem fica sem objetivo. Uhum. Isso então, é difícil, né? É necessário dar objetivo para as uhum. pessoas, né? ao que elas pensarem. Quando eu paro, eu falo assim: você tem 12 anos quer ser advogado, vai pesquisar. Você tem uma coisa chamada Google, que é uma ferramenta que nós não tínhamos. Vai, vai pesquisar. Ah, eu fiquei ali um tempo olhando advogado, eu não gostei não. Tá? Mudou de ideia? Mudei. Eu acho que sem engenheiro vai ser uma boa. Vai pesquisar, vai procurar, vai falar com o pai de um amigo. Tem que ocupar a mente. A mente, ó, frase feita, né? A mente vazia é oficina de quem? Né? Então, ocupar a mente das pessoas e os jovens principalmente. No meu ponto de vista, a espiritualidade, isso se explica muito. Né? Tem hoje psicólogos fantásticos, trouxemos já o, o Rossandro, teve aqui, sim, né? sim. pela AME, o Rosando Klinge. a primeira vez que veio em Santos foi pela AME, eu estava aqui. O Haroldo, que é, é, é juiz de direito, mas é um grande palestrante. Todos eles gostam, o Haroldo quando falo o que eu estou falando e eu também tento falar dessa maneira não sou da área, não sou psicólogo mas assisto muito estudo, fico lendo obras da Joana de Ângeles, né, devorando ali é, a gente fala dessas coisas é, é consenso, cuidar da área psicológica, quando você fala de problemas mentais é necessário psicólogo? Óbvio psiquiatra? Sim remédio? Sim religião? Sim espiritualidade principalmente Passe, água fluidificada, leituras, dá ensinamento para as pessoas. Eu coloco a religiosidade, vou colocar centro espírita, tá? porque as pessoas dividem, como falei agora há pouco, ciência, filosofia e religião, para mim é ciência, filosofia e aprimoramento moral. Uhum. Nós evoluímos muito cientificamente, tecnologicamente e a moral do planeta ainda está meio assim, querendo entender o que está acontecendo. O planeta, como uma religião, eu vou colocar no meu caso, o Espiritismo, ele é hospital, escola e oficina. E para alguns será prisão. Então, quando você vai para uma religião, seja lá qual for, você vai porque precisa uhum. hospital. Você melhorou, você vai estudar aquela religião. Melhorou, o que, que você vai fazer agora? Oficina. Vai trabalhar para ajudar aquela religião. Com certeza. Então, Com certeza. nesses processos, a gente consegue melhorar. E. Se você não tiver apto a essas coisas, é prisão. Você vai ser obrigado a passar por todos os processos também. Certo. Bom, Beni, nosso programa chegou ao final. Eu agradeço muitíssimo as tuas palavras, né, para todos que estão em casa, né, do jovem, né, essa desacelerada. E pretendo contar com você aqui em futuras oportunidades. E você que está em casa já sabe. Espiritualidade em debate sempre neste mesmo horário. Espero você semana que vem. Até lá.